Olá, vamos aos destaques da tarde desta quinta-feira. As investigações contra o governador do Rio de Janeiro, Luiz Fernando Pezão, identificaram que o crime de lavagem de dinheiro continuava sendo praticado. A informação foi dada pela Procuradora-Geral da República, Raquel Dodge, ao justificar a prisão de Pezão. Ele foi detido no Palácio Laranjeiras, residência oficial do governador, e deve ser transferido para o Batalhão da Polícia Militar em Niterói. Segundo Dodge, Pezão assumiu a liderança da organização criminosa, que até então era chefiada por Sérgio Cabral, que está preso há 2 anos. A Operação Boca de Lobo é um desdobramento da Lava Jato e tem como base a delação premiada de Carlos Miranda, operador financeiro de Cabral. Segundo Miranda, Pezão recebeu cerca de 40 milhões de reais em propina, em valores atualizados, entre os anos de 2007 e 2014. O desemprego no Brasil caiu para 11,7% no trimestre finalizado em outubro, na comparação com os 3 meses anteriores. No entanto, segundo o IBGE, 12 milhões e 400 mil brasileiros continuam sem trabalho. A população ocupada, por outro lado, aumentou 1,4% no mesmo período. Os desdobramentos da operação contra o governador Pezão você acompanha no site jp.com.br. E a programação da Pan não para aqui no canal do YouTube Jovem Pan News. Até mais!